Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Bom, hoje é sábado, eu resolvi gravar um vlog pra vocês do meu dia, porque eu vou fazer coisas mais diferentes do que eu tô acostumada hoje. Tenho consulta na dermatologista, eu acho que eu vou no mercado também. Eu acordei super tarde, não tô conseguindo acordar cedo. Vou passar meu protetor solar e vou hoje na dermato pra ver a questão da minha pele, das minhas espinhas, da rosácea, que tá bem caótica a situação. E eu vou aproveitar que eu vou lá hoje e vou perguntar pra ela sobre esse protetor da Biang que eu tô usando. Falar sobre o sérum da Biang que eu acho que foi o causador de tanta espinha na minha pele. Vamos ver, né? Daí eu vou falando pra vocês. E se eu for no mercado, mostro pra vocês também. Porque no meu Instagram vocês colocaram que queriam vlog no mercado, rotina, a minha rotina de alimentação. Então, eu vou tentar gravar. Eu sempre fico com muita vergonha de gravar no mercado, porque tem muita gente, né? Mas eu faço isso por vocês, então deixa muito like e deixa um comentário aqui embaixo para me ajudar a divulgar o vídeo, por favor. Simbora então, tô pronta. Lookinho simples. Partiu. Já saímos da Dermato e, gente, são 3h30 da tarde, a gente veio no mercado, não deu tempo de almoçar. Vamos comer uma coxinha. Coxona, né? A baita de uma coxinha deliciosa. Muito boa. Faz tempo que a gente não come coxinha. Então é isso, já estamos aqui no mercado. Vou ver se eu gravo alguma coisa pra vocês. Gente, por conta da pandemia, olha como que tá aqui. Alguns setores que não são essenciais estão tudo com essas faixas, assim, ó. Estranho ver tudo assim. Gente, mercado atacadista é muito mais barato. Olha o preço desse chocolate, 60%. A partir de 3, saía R$4,79. Muito, muito, muito barato. Vir em mercado atacadista, dá nisso aqui. O tamanho do carrinho. Minha mãe fez a festa, né, mãe? Ah, eu queria chegar em casa e limpar tudo agora, né? Sempre que a gente chega do mercado, eu pego para higienizar absolutamente tudo que a gente comprou com álcool 70, porque a gente infelizmente não sabe quem passou no mercado, se alguém espirrou, se alguém contaminou aquele produto. Então agora na pandemia a gente faz isso sempre. É chato de fazer, mas a gente até acostumou assim. Então a gente higieniza absolutamente tudo antes de guardar para garantir que não tem risco nenhum de vírus nas nossas compras. Gente, então já se passaram algumas horas, agora já são quase 9 da noite. Eu não gravei muito pra vocês no mercado, porque eu tava com vergonha, gente. O mercado tava lotado, a gente vai às vezes num atacadão e ele é mais cheio que o outro mercado, então foi meio difícil de gravar. Mas a gente normalmente compra bastante fruta. Hoje, que é sábado, não é um bom dia pra ir no mercado aqui da minha cidade, porque não é dia de feira, sabe? Sim, a feirinha que tem no mercado, com as frutas mais frescas, mas mesmo assim a gente comprou bastante coisa. A gente sempre compra muita fruta, muito legume, requeijão, queijo. A gente não compra salgadinho, não sei se deu pra vocês verem no nosso carrinho, porque eu tava com vergonha de ficar falando lá, então não mostrei muito, mas a gente não compra salgadinho. Bolacha a gente compra tipo uma ou duas pra ter de reserva, porque às vezes você tá na correria, tá na pressa, então você acaba pegando uma bolacha mesmo, ou levando pra algum lugar, tipo, ah, eu vou sair, vou ficar horas fora de casa, leva um pacote de bolacha pra garantir que você não vai passar fome e tal. A gente compra torrada também. Fiz questão de comprar bastante batata e cenoura pra fazer sopa, porque essa semana eu quero muito fazer sopa. Vocês sabem que quando esfria, gente, sopa é tudo pra mim. Então, quero fazer mais. Se eu continuar esse vlog amanhã, eu mostro pra vocês. E essa compra que a gente fez hoje, que foi bastante coisa, dá pra mais ou menos 2 semanas. Tem coisa que dá mais, tipo amaciante, produto de limpeza mesmo, dura tipo um mês mais ou menos, mas a gente gosta de ir no atacadão porque realmente compensa muito, você consegue comprar muito mais coisa.
coisa pelo mesmo preço que você pagaria nos mercados convencionais. Bom, agora já são quase 9, eu acabei de jantar, a gente pediu uma pizza, porque sábado a gente sempre janta pizza, ou minha mãe faz, nossa, eu preciso mostrar a pizza da minha mãe, que é a melhor do mundo, ou ela compra, no caso hoje ela comprou porque ela tava cansada de ter ido no mercado. E, gente, sobre a minha pele na dermatologista, realmente eu tô com muita acne, vou começar meu tratamento semana que vem, e aí eu vou atualizando vocês pra mostrar a evolução do meu rosto, espero que melhore bastante, porque tá bem caótico. Tô me achando, gente, tão bonita com essa roupa. Quando a gente coloca roupa preta, a gente fica tão bonito, né? Eu tenho essa sensação. Mesmo que a minha cara esteja toda cheia de manchinhas, de espinha, tô me sentindo muito bonita e meu cabelo tá lindo também. Tá com muito brilho. Então é isso, agora eu vou tomar um banho e aí depois eu vou mostrando pra vocês o que mais eu tô fazendo. Eu quero trazer mais vlogs aqui pra vocês e também começar a falar um pouco mais sobre alimentação aqui pra vocês, porque eu falo sobre isso lá no meu Insta, mas quero começar a compartilhar mais aqui com vocês. Gente, me desculpem, eu esqueci de gravar meu domingo pra vocês, agora já são 7 da noite, mas eu não fiz muita coisa hoje não, vou vlogar o restinho do meu domingo pra vocês. Bom, meu resto de domingo hoje vai ser um pouco diferente do normal, porque normalmente eu tô sempre comendo pipoca, assistindo um filme, alguma série, pra me divertir e pra treinar o meu inglês, mas hoje vai ser um pouquinho diferente, então agora já são 7 e pouquinho, eu estou aqui lendo livro, que eu já falei pra vocês desse livro, O Poder da Autorresponsabilidade. Agora eu vou fazer uma pausa. Eu quero preparar algumas comidinhas pra já deixar mais fácil pra minha semana, pra ser mais tranquilo, ser mais fácil de comer, mais saudável. Vou mostrar todo o processo pra vocês, o que, que eu vou fazer. Então, vou tomar um banho e já volto pra mostrar tudo certinho pra vocês. Vou ensinar como que eu faço a minha famosa sopa de legumes que eu sempre posto nos meus stories. E é super fácil, você vai precisar de uma cebola, um tomate. Eu tô fazendo a receita duplicada, tá? Então você vai precisar de uma cebola, um tomate, um chuchu, uma cenoura, 3 batatas e 1 dente de alho. O primeiro passo é cortar a cebola. Se você não souber fazer isso, peça ajuda. Mas é muito simples. Aqui você vai cortar a cebola em pedaços, tipo, aleatórios. Pode ser grandes mesmo, porque depois a gente vai bater a sua sopa no liquidificador. Então não precisa ser pedaços pequenos, tá? E aí você vai precisar de uma panela de pressão. Dá pra fazer sem, mas demora muito mais. Então é muito mais fácil com a panela de pressão. E você vai colocar toda a cebola dentro da panela. Depois você vai picar 1 dente de alho, como eu tô fazendo a receita dobrada, eu piquei 2. E também pode picar aleatoriamente em pedaços grandes, porque depois, como eu falei, a gente vai bater no liquidificador, então não precisa se preocupar com isso. Coloca o alho dentro da panela também, liga o fogo em fogo baixo e coloca 1 colher cheia de manteiga ou margarina e fica mexendo para refogar bem essa cebola e esse alho, cuidado para não queimar. Agora a gente vai picar o tomate. Como eu falei novamente, tô fazendo a receita duplicada, tá, gente? Uma receita é 1 tomate. Também pico ele de forma aleatória e dá tudo certo no final. Uhul, essa sopa é super fácil de fazer, vocês vão ficar assim, chocadas, sério. E enquanto isso, você vai dando umas mexidas na panela pra não queimar a sua cebola, não esquece dela. Eu gosto, gente, de lavar os legumes, então eu passo uma buchinha com detergente mesmo, porque eu não tiro as cascas pra fazer as sopas. As cascas têm muitos nutrientes, fibras, então é muito legal colocar elas, e elas também deixam a sopa bem mais grossinha. Depois que a cebola e o alho refogaram, você vai acrescentar o tomate e vai deixar ele reduzir também, tá? Então ele vai soltar um pouco de água e você vai amassando ele na panela para ele soltar bem e ficar super gostoso. Enquanto o tomate reduz, corta todos os legumes que você vai colocar na sua sopa, tá? Você pode colocar os legumes que você quiser e não tem muito segredo assim para cortar. Corta do jeito que você quiser mesmo. E olha como fica o tomate, tá vendo? Quando ele tá nesse ponto bem soltinho, você pode acrescentar os legumes. Então eu vou picando os legumes e já vou colocando na panela. E aí depois que eu termino de picar todos os legumes, eu acrescento água. Se o tomate estiver começando a queimar, você pode ir colocando água aos pouquinhos, caso você ainda não tenha conseguido picar todos os legumes, tá? Então coloca um pouco de água e aí dá tudo certo. Como eu fiz a receita duplicada, não coube tudo na minha panela, porque eu gosto sempre de deixar um espaço, né, pra ela não transbordar. Então o resto das batatas que faltaram eu coloquei pra cozinhar separadamente, dá certo também. E agora você tampa a panela de pressão e deixa cozinhar por mais ou menos 20 minutos depois que levantou a pressão.
Depois de 20 minutos, você desliga a panela, deixa sair toda a pressão e aí abre. E agora você vai precisar de um liquidificador e um pote grande pra gente colocar a sopa. Vocês já vão entender o porquê desse pote. Com uma concha, vá colocando o conteúdo da panela dentro do liquidificador. Eu coloco, gente, não de tudo, assim, não pra ficar cheio, eu deixo sobrar um espaço. Então coloca aí bastante legume e bastante água, porque a gente vai bater. É muito importante não tampar de tudo o liquidificador. O meu tem essa bolinha que o vapor consegue sair, mas se o seu não tiver, deixa um pouquinho aberto, porque senão pode explodir o liquidificador, assim, pode explodir em você e te machucar. Então precisa ter algum lugarzinho para sair o vapor. Depois que tiver batido bem, vai ser fácil de bater porque o legume tá bem cozido. Você passa para aquela bacia lá, aquele pote que eu falei para vocês, porque depois a gente vai precisar voltar pro fogo ainda, então a panela por enquanto tá ocupada. Depois que você conseguir bater tudo e colocar nessa panela, nesse pote, você vai voltar tudo para a panela, porque a gente ainda vai deixar ele reduzir só um pouquinho para finalizar ainda no fogo. Como a gente fez a sopa com as cascas, ela já fica bem grossinha, então você não precisa deixar reduzir muito. Eu deixei só um pouquinho mesmo para chegar numa consistência um pouquinho mais grossa, e aí você tempera com o que você quiser. Eu uso sal e pimenta, e quando a sopa já tá prontinha, eu desligo o fogo, eu acrescento cheiro verde também, que a gente gosta muito aqui em casa, então a gente põe bastante, mas é opcional. E é isso pra sopa, ela já tá prontinha. Como eu fiz bastante, eu deixei um pouco na geladeira e um pouco eu congelei. Então eu dividi o que tinha na panela em dois potes grandes pra dar pra todo mundo aqui em casa. E eu ainda separei um pouquinho pra comer no dia, porque eu tava com muita vontade. Vocês não têm noção o quanto eu amo essa sopa. E é assim que fica, ó, preencheu dois potes bem grandes, mais o meu prato. Essa sopa rende bastante, fica uma delícia. Façam e me digam se vocês gostaram. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Façam a sopa na casa de vocês e me contem o que vocês acharam. Um beijo enorme, amo muito vocês, até o próximo vídeo e tchau!